piada. Eu sei como meu corpo funciona, sei que eu vou ficar com dor de cabeça se eu não bebo água, mas assim eu não bebo água. Por isso que eu recomendo com dor de cabeça. O álcool tá 5,79. Acho que eu vou colocar álcool de novo. Boa noite, eu sei que... Ui, vou fechar aqui.